às gerações futuras. Eu vos contemplo da face oculta das coisas. Meus desejos são inconclusos, minhas noites sem remorsos. Eu vos contemplo pelas grades insensíveis. Meu sonho é uma grande rosa, minha poesia luta. Eu vos contemplo da virtual extremidade, minha vida pela vossa. Meu amor vos liberta. Eu vos contemplo da própria contingência, mas minha força é imbatível porque estáis à espera. Eu vos contemplo do fogo da batalha. Meus soldados não se rendem. O grande dia chegará. Eu vos contemplo, gerações futuras, herdeiros da paz e do trabalho. As grades esmaecem ante meu contemplar. Quando o poeta e guerrilheiro Emanuel Bezerra escreveu em sua cela da base naval de Natal, em 1969, o poema As Gerações Futuras, tinha consciência histórica de sua importância. O resgate dos seus restos mortais pela administração popular da prefeita Luísa Erundina é uma comprovação disto. O retorno a Natal demonstra que as grades esmaecem ante a força da democracia. Trazendo os restos mortais de Emanuel para sua cidade, para seu estado de origem, nós sentimos que aqueles ideais pelos quais Emanuel tombou, perdeu a sua vida, eles permanecem vivos na cabeça, no coração, no olhar de cada um de vocês presentes. O reencontro se dá marcado pela emoção, numa clara manhã do dia 13 de julho de 1992. O roteiro prevê uma passagem defronte ao Ateneu de tantas movimentações estudantis e uma parada na velha e tão querida Casa do Estudante, de que foi o presidente e líder maior nos anos 60. Militantes dos direitos humanos coordenam a homenagem ao hóspede ilustre que agora retorna de sua jornada no rumo da utopia. O menino de Caiçara do Norte, que movido por um acentuado espírito de religiosidade, chegara a Natal há 30 anos atrás, é agora reverenciado no ato litúrgico onde o ecumenismo dá o tom da emoção. Segue-se uma sessão solene onde os oradores se sucedem na evocação de sua memória exemplar. Debulhar o trigo, recolher cada baú do trigo, roja do trigo, milagre do pão. Novos amigos, gente que mal havia nascido quando iniciou-se a sua luta, cantam agora em sua homenagem. Como um acalanto, a música parece embalar a noite do menino que deverá seguir viagem na manhã do dia 14 para sua Caiçara. Finalmente, a pequena urna contendo os restos mortais de Emanuel Bezerra chega à Caiçara do Norte. Aqui, a demonstração definitiva de que os seus algozes não conseguiram apagar-lhe a memória. O povo sai em peso às ruas para saudar o filho que demorou tanto a voltar. Em cada fisionomia, em cada gesto simples, em cada singela homenagem, o reconhecimento e o respeito à memória do conterrâneo querido. E a lição maior do ousado aluno da democracia, apontando para a esperança de um futuro digno para os seus semelhantes. Mas a hora do repouso definitivo se aproxima, e é mais intensa a dor de quem fica. Você é não apenas um exemplo, você é uma legenda que se incorpora à história política da luta dos oprimidos, não apenas do Rio Grande do Norte, mas de todo o Brasil. Emanuel, você ousou, você levou
as suas ideias, até as últimas consequências, até a morte. Você desafiou os torturadores, torturadores cruéis, que impuseram uma terrível, terrível agonia, uma terrível morte a você. Mas você resistiu até o fim. Agora, a cama que permaneceu arrumada durante todo esse tempo à sua espera pode ser desfeita. Agora o pranto do velho pai, tantos anos reprimido, pode desatar-se. Completado mais um ciclo, a existência se renova em esperanças, justificando o exemplo de Emmanuel, que é, afinal, o sonho de milhões de brasileiros. O retorno do país à democracia recoloca a ordem na história. E é por isso que Emmanuel vive e olha a história do seu país com o olhar carregado de esperanças.